Os irmãos, com a paz do Senhor mais uma vez. Os irmãos podem se assentar. É um motivo de grande alegria a gente estar aqui, adorando ao nosso Deus, né? Louvando, bendizendo o nome do Senhor Jesus, glorificando a Ele, bendizendo ao nome do Senhor. Agora nós louvamos a Deus, adoramos ao Senhor com hinos, com salmos, cânticos. Agora vamos ouvir, continuar ouvindo o Senhor falando conosco, né? Eu de mim mesmo nada tenho, mas me coloco aqui na presença do Senhor. Me coloco aqui diante do Senhor para poder falar um pouquinho do amor dEle. Falar um pouquinho daquilo que o Senhor tem feito na nossa vida, né? Parece que quando a gente vai ficando mais, não vou dizer assim mais velho, mas a gente vai ficando mais, a gente vai chegando mais na presença de Deus, a gente confia mais no Senhor e a gente fica mais grato a Deus, né? E eu sou grato a Deus pela vida dos pastores, pastor Ron, pastor Adelson, que trabalham aqui, que são servos do Senhor, que o Senhor escolheu para estar aqui nesse lugar, liderando essa igreja, liderando esse grupo, né, que vai subir, que vai para o céu em nome de Jesus, né, e nós vamos buscar ainda mais almas ainda para poder subir com a gente, em nome do Senhor Jesus. Eu agradeço a Deus pela vida do pastor Andrew, que tem estado com a gente também, tem apoiado o corpo de obreiros. Presbítero Jairo, eu agradeço a oportunidade de estar trazendo a palavra hoje, né, e eu agradeço a Deus pela vida da igreja, porque é sempre bom, irmãos, quando a gente fala, é sempre bom a gente estar em casa, né? Quando a gente viaja, a gente às vezes vai acompanhar o pastor em algum lugar e a gente fica meio assim, meio acolhido, meio acanhado. Mas quando a gente está em casa, quando a gente está acostumado a ver os rostos que estão aqui, né? Às vezes um ou dois, três visitantes, a gente louva a Deus pela vida dessa família que está nos visitando hoje, mais uma vez, já estiveram aqui com a gente, né, outras vezes, já são de casa, mas nós louvamos a Deus que o Senhor sempre, o Espírito de Deus, Ele testifica. E eu rapidamente quero chamar os irmãos para ler, abrir a palavra de Deus aqui em Marcos 13, Marcos 13, glória a Deus. Marcos 13, a partir do versículo 32, é uma palavra que Deus colocou no meu coração essa semana, né? Domingo passado eu estava sentado aqui, durante o culto em inglês, e Deus falou comigo ali que eu ia estar trazendo a palavra hoje. Eu fiquei assim, meio sem jeito, meio sem acreditar, tal. Mas que essa palavra de Deus, é palavra de Deus, possa ir no seu coração, como foi no meu, como está indo ainda no meu. E que essa palavra possa te despertar nessa manhã. Versículo 32. Daquele dia, fala sobre o sermão profético, ele continua, a vigilância. Mas daquele dia e hora, ninguém sabe, nem os anjos que estão no céu, nem o Filho, senão o Pai. Olhai, vigiai e orai, porque não sabeis quando chegará o tempo. É como se um homem partindo para fora da terra deixasse a sua casa e desse autoridade aos seus servos e a cada um a sua obra e mandasse ao porteiro que vigiasse. Vigiai, pois, porque não sabeis quando virá o Senhor da casa. Se à tarde, se à meia-noite, se ao cantar do galo, se pela manhã, para que vindo de improviso, não vos ache dormindo. E as coisas que vos digo, digo-as a todos, vigiai.
E as coisas que vos digo, digo-as a todos, vigiai. Amém? Amém. Essa palavra, irmãos, palavra do nosso Senhor Jesus, talvez você já conheça, palavra conhecida, né? Um culto de missões, um culto a qual o Senhor nos impulsiona, o Senhor nos anima mais, o Senhor nos admoesta mais, nos traz mais perto dEle a respeito da missão da igreja, a respeito daquilo que é o coração da igreja, que está no coração de Deus e que Deus confiou para nós. Né? Uma coisa que os anjos queriam fazer, os anjos anseiam ainda por fazer, espalhar o evangelho, mas aprove nós, né? Vasos imperfeitos de barro, que se quebra, volta e meia a gente está na roda do oleiro, né? Volta e meia a gente está na roda do oleiro, mas graças a Deus que tem oleiro. Graças a Deus, glória a Deus que tem oleiro e que o oleiro é o nosso Senhor Jesus. E aprove a Deus que essa missão estivesse em nossas mãos, né? E essa palavra, né, nos fala, ela começa nos dizendo a respeito de dias, né? Dias, coisas escatológicas que vão acontecer, né? Coisas que o Senhor Jesus Cristo ali sentado no sermão no monte, né? No Monte das Oliveiras, sentado com seus discípulos ali, logo depois dele sair do templo, e os discípulos falaram com ele, falaram: olha, Senhor Jesus, olha esse templo, coisa linda. Olha essas pedras, pedras lapidadas, pedras de mármore branco. Eram pedras especiais que Herodes mandou trazer, né, de outras nações. Né, talvez ali, talvez não, com certeza, o Império daquela época, o Império Romano estava custeando tudo. Né, mas a gente sabe que o Senhor Jesus Cristo, ele vê além daquilo que a gente vê. E quando os discípulos ali, perplexos, felizes até, né, no natural deles, como nós, muitas das vezes, estamos felizes com alguma coisa que a gente vê, algo que os nossos olhos alcançam. Mas aos olhos do Senhor Jesus, aquilo é mais profundo. Então, essa palavra, ela fala sobre vigilância. Sobre vigilância. E hoje, irmãos, nós não temos visitante de fora. Temos algumas mães visitando, né? Mas são crentes, né? E os irmãos que estão nos visitando também. Mas essa palavra aqui é uma palavra para nós, para crente, para quem serve ao Senhor Jesus, para quem está sempre ali aos pés da cruz, quem sempre está ali com a mão no arado. Essa é uma palavra que nos desperta, que nos traz um despertamento em meio a um mundo que está vivendo uma era. Nós estamos passando, irmãos. Os irmãos que acompanham mais as notícias aí, eu prefiro não olhar muito, porque aquilo me afeta muito, sabe? As notícias assim, mundiais. Nada, não que eu não possa ver para eu aprender e eu saber o que está acontecendo. Mas se eu ir de cabeça de certas notícias, a gente acaba deturpando, acaba atrapalhando o nosso juízo, atrapalhando a nossa forma de pensar. E as notícias, elas estão aí para isso mesmo. Né? A mídia, ela está aí para isso mesmo, para controlar a multidão, controlar a massa. E nós vemos, nós ouvimos, né, pessoas que usam, né, da palavra para o seu bel prazer. Como diz aqui nos primeiros versículos, né, eu quero aqui já ir para o versículo 5, onde Jesus fala, a primeira coisa que Jesus fala para os discípulos dele: ó, ninguém vos engane. Ninguém vos engane. Imagina Jesus sentado do teu lado falando para você: olha aqui, você está com esse pensamento? Não se engane. Irmão, o Senhor Jesus, ele sabe todas as coisas, ele olha o mais profundo do coração. Hoje cedo a gente estava aqui na hora do culto americano e um hino falou tanto ao coração que realmente aquilo me fez pensar, realmente não tem como esconder da presença do Senhor Jesus. Como diz o Salmo 139, mais profundo abismo que eu for, no mais alto que a águia pode ir, que eu possa subir também, lá ele vai estar. Então, irmãos, o nosso Senhor Jesus Cristo, ele observa,
Ele observa e ele sabe de todas as coisas. E essa é uma palavra que nos traz um despertamento, a vigilância. Nós como cristãos, como crentes do Senhor Jesus, como servos do Senhor Jesus, aqueles que andam segundo o propósito, segundo a palavra do Senhor Jesus, nós precisamos estar vigilantes, nós precisamos estar atentos, nós precisamos estar ligados. Porque, como diz um certo ditado, nem tudo que reluz é ouro. Nem tudo que estão te oferecendo de graça pode ser tão de graça assim, de mão beijada. Então, irmãos, dentro da palavra de Deus, trazendo isso para a palavra de Deus, nós precisamos, irmãos, como crentes, humildes, como servos de Deus, entender o quanto que o Senhor Jesus Cristo, ele ensinando os seus discípulos, ele ainda deixou para nós, nos dias de hoje, para nós, servos, a qual nós não vimos ao Senhor Jesus Cristo de carne e osso, mas nós o sentimos, nós o temos morando em nossos corações. E nós que cremos na palavra do Senhor Jesus, nós, quando nós vemos o Senhor Jesus Cristo falando, olha, ninguém vos engane. Toma cuidado. Tem algumas tradições que falam, acautelai-vos. Tem algumas traduções que falam, toma cuidado. É como se um pai estivesse, alguém que se importa muito com você. Eu já quero trazer para os nossos dias, porque essa palavra está queimando no meu coração. Essa palavra está queimando, está gritando no meu coração, porque nós precisamos, irmãos, imediatamente ao lermos a palavra, precisamos trazer para os nossos dias, precisamos trazer para a nossa realidade. Quantas vezes, irmão, nós estamos nos nossos afazeres, nós estamos no nosso dia a dia, e as coisas que para nós parecem tão normal, está tudo bem, é porque você está vendo, eu estou vendo, nós estamos olhando. Mas quando nós perguntamos ao Senhor Jesus que está em nós, o Senhor Jesus Cristo que está ao nosso lado, você pode ter certeza que o Senhor Jesus sempre está com você, nas coisas que você for fazer, nas coisas que você for decidir, o Senhor Jesus Cristo sempre está com você, porque ele falou assim, estarei convosco até a consumação dos séculos. E quando o Senhor Jesus Cristo falou que estaria conosco, irmão, nós precisamos crer que o Senhor Jesus está conosco. Não tem como, irmãos, não tem como. As contas não vão fechar se o Senhor Jesus não tiver. Não tem como você imaginar estar aqui, como que eu estou aqui. Eu poderia estar em outros lugares, poderia estar caído por trás das barricadas do inimigo. Eu poderia estar morto nesse momento. Onde estaria eu agora? Não adianta, o nosso pensamento é raso. Mas o Senhor Jesus, ele sabe de todas as coisas. E quando o Senhor Jesus Cristo estava falando com paciência para os seus discípulos, cuidado, ninguém vos engane. Ninguém vos engane. Por quê? Porque eles estavam com Jesus o tempo todo. Jesus em tudo estava ensinando. E essa palavra, ele começa falando de alguma coisa, só que o Senhor Jesus Cristo, ele espera os discípulos começarem o diálogo. Né? E não é diferente para nós. Às vezes nós estamos em alguma situação e a gente fica assim, poxa, o Senhor não está me ouvindo. Poxa vida, eu já orei, como o apóstolo Paulo falou do espinho da carne dele, já orei 3 vezes. 3 vezes eu já orei. Imagina um homem orar 3 vezes e entender que orou com tanto afinco a Deus, com tanto propósito naquela situação ao Senhor, e o Senhor falou para ele, a minha graça te basta. E nós, muitas das vezes, irmãos, oramos várias vezes, nós buscamos, intercedemos ao Senhor várias vezes, porque nós somos pó. E o Senhor Jesus Cristo, ele nos conhece. E naquele momento, os discípulos começaram aquele diálogo com o Senhor Jesus. Olha aí que templo lindo. Olha aí que pedras maravilhosas. E o Senhor Jesus Cristo, indo para o Monte das Oliveiras com ele, olhou e falou, isso aí... é passageiro, o Senhor já conhece o final. Não ficaria pedra sobre pedra. E ele mesmo falou. E logo lá no ano 70, depois de Cristo, o que aconteceu com aquele templo lindo, maravilhoso, que os homens estavam preparando para eles mesmos? Foi destruído. Foi destruído pelos próprios homens que custearam aquilo tudo ali. Foi destruído. Não ficou pedra sobre pedra. Se ficou alguma, está no Muro das Lamentações. Como diz Flávio José, né, o historiador, que estudou e deixou muito conhecimento para nós a respeito disso. Mas eu quero dizer para você o seguinte nessa manhã, quero te trazer a consciência seguinte, no versículo de número 10,
O Senhor Jesus Cristo foi falando, foi pontuando. O Senhor Jesus Cristo foi falando de coisas que aconteceriam de dentro da igreja, coisas escatológicas, que nos versículos 6 e 7, ele foi falando, porque muitos virão em meu nome, dizendo que sou eu, dizendo após mim, né, após a morte do Senhor Jesus Cristo. Jesus sempre falou com eles, com o intuito de deixar eles avisados. Só que, pelo jeito, muitos não acreditavam. Então, irmãos, nos dias de hoje, como a gente estava falando, a gente tem vivido dias em que homens esqueceram da volta do Senhor Jesus. E esse assunto sobre vigilância, esse assunto ele traz no ápice a volta do Senhor Jesus Cristo, o retorno do Senhor. Irmãos, Jesus vem. O nosso Senhor Jesus vem para nos buscar. Por mais que as notícias, por mais que as atrocidades, as coisas que nos tentam nos parar, tentam nos impedir, o Senhor Jesus vem nos buscar. Essa é a esperança de todo crente. Esse é o cântico que está nos lábios de cada crente, de cada crente que aqui está nessa manhã, de tarde. Porque nós sabemos, irmãos, que essa leve momentânea tribulação vai causar um peso de glória muito excelente à frente. E esse peso de glória, acompanhado antes da nossa tribulação aqui, de santificação às nossas vidas, o Senhor há de nos dar um corpo glorificado a nós. E a palavra nos fala que conforme Ele é, nós o veremos e nós teremos o mesmo corpo que Ele. Então, irmãos, nós precisamos, irmãos, entender que enquanto nós estamos aqui nesse lugar, nós estamos vigilantes. Não só vigilante com as coisas, com as notícias, com as coisas que nos permeiam, com as coisas que chegam no celular, rapidamente a gente olha. Mas nós precisamos, principalmente como crentes, estarmos atentos à palavra. O Senhor Jesus tem falado nesse púlpito aqui, irmão. Nesse púlpito aqui, o Senhor tem falado. O Senhor tem falado em cada reunião nossa aqui. Às vezes a gente está sentado conversando ali com o pastor, o Senhor Jesus fala conosco. Às vezes nós nem abrimos a nossa boca, o Senhor começa a falar no lábio de um ali. E o Senhor começa a confortar, o Senhor começa a te fortalecer. Às vezes, irmãos, quantas vezes eu chego aqui por essas portas, hoje mesmo foi um dia desse. Eu chego aqui, irmãos, cansado, quebrado. Mas ao entrar pelas essas portas aí, irmãos, ao entrar pelas portas da casa do Senhor, na presença do Senhor, não dá vontade nem de sair. A abundância de alegria, na presença do nosso Deus, a abundância de alegria. E o Senhor Jesus Cristo está aqui falando com os discípulos, estava falando com os discípulos, e hoje está falando conosco. Vigia, estai, pois, vigilante. Ele fala o seguinte aqui, nesse versículo 10 do contexto. Ele fala, mais importa que o evangelho primeiramente seja pregado em todas as nações. E essa essa é a missão da igreja. Nós como cristãos estamos vigilantes, nós procuramos estar buscando o conhecimento da palavra do Senhor, estarmos sóbrios, vigilantes naquilo que o Senhor tem a falar conosco, naquilo que o Senhor nos apresenta na tua palavra, naquilo que muitas das vezes nós não conseguimos entrar, nós não conseguimos abrir as portas para a resolução entrar. Mas quando o Senhor Jesus bate, nós entendemos que nós somos servos do Senhor. Nós entendemos que do nosso lado, no nosso coração, tem o Senhor Jesus. E o Senhor Jesus Cristo está falando para nós nessa manhã, irmãos. Vigia. Vigiai, pois, porque não sabeis o dia e nem a hora em que o Filho do Homem há de vir. Nem o Filho, nem os anjos, nem o Filho sabe, senão o Pai. Portanto, nesse período de vigilância que é a nossa vida cristã aqui ou em outro lugar, nós precisamos, irmãos, estar de parte da nossa missão. E hoje um culto de missões. Qual é a missão da igreja? Qual é a missão que o Senhor Jesus Cristo confiou para nós? Qual é a missão que o Senhor confiou para cada um de nós? Mesmo nós, alguns de nós, muitas das vezes, pode estar se perguntando na sua mente, no seu coração, o que o Senhor vai fazer através de mim? Mas eu te convido a começar a pensar o seguinte, o que o Senhor já começou a fazer através de mim? O que o Senhor já começou a fazer na minha vida? Nós precisamos entender que tudo tem um início. Tudo tem um início. Busca no início a mão do Senhor na sua vida.
Busca no início a mão do Senhor. Alguém intercedeu por você. Alguém pregou a palavra para você. Alguém insistiu com você para que você pudesse estar ali no caminho. Alguém tem insistido com você para que você caminhe para a casa do Senhor. Sabe por quê? Porque o Senhor Jesus está dizendo isso. Se Deus está usando alguém para falar com você, caminha. Não esquenta a cabeça com o que está acontecendo. Continua andando em direção a mim. Porque quando o Senhor Jesus Cristo foi assunto aos céus, o Espírito de Deus desceu ali em Pentecostes, né, em Atos, no capítulo 1. A palavra de Deus nos fala que o Espírito desceu sobre os discípulos, apóstolos que estavam ali no cenáculo. E o Espírito de Deus, a partir do momento que ele desceu, ele está aqui. Ele está aqui, nós precisamos e nós dependemos da ação do Espírito Santo nessa missão da igreja. O Espírito de Deus foi enviado ali para poder revestir os apóstolos, revestir aqueles homens, homens pescadores, homens que não sabiam nem muitas das vezes, irmãos, escrever o próprio nome. Mas busca na história. Continua lendo Atos que você vai ver o primeiro discurso de Pedro ali, depois que o Espírito de Deus encheu ele. Vai lá ver quantas mil almas Pedro ganhou para Jesus. E ele só falou de Jesus. Ele só falou daquilo que o coração dele está cheio. Estava cheio. E os nossos corações? Como estão os nossos corações hoje? A partir do momento em que nós entendemos que o Senhor nos chama à vigilância, nós precisamos, irmãos, entrar. Nós precisamos fazer uma análise dos nossos corações, como diz a palavra de Deus ali em 2 Coríntios, que nós façamos um exame aos nossos corações. Não adianta eu fazer uma coisa aos olhos de alguém para que alguém perceba que está tudo bem, mas se o Senhor Jesus Cristo, ele nos conhece. O Senhor Jesus, ele nos conhece. Ele sabe porque nessa hora nós estamos aqui. Nesse momento o Senhor reservou para que nós estivéssemos aqui e que a palavra dele estivesse falando com nós. Ei, vigia, ora, toma cuidado. Vigiai, pois, porque não sabeis quando virá o Filho do Homem. E nós, como cristãos, precisamos entender, irmãos, precisamos ter de parte isso, que quando o Senhor Jesus Cristo, ele nos chama, ele nos capacita. E quando ele nos capacita, ele nos dá o teu Espírito. E através do teu Espírito, nós temos sede e fome da palavra de Deus. Por mais que nós leamos um capítulo, um versículo por dia, mas só que a palavra de Deus nos nossos lábios, quando o Espírito de Deus, ele entra, quando o Espírito de Deus, ele impulsiona você a falar, essa palavra abre portas. Essa palavra quebra barreiras. Essa palavra pode mudar uma vida. Essa palavra pode mudar o curso de uma família que está indo para o inferno. O curso de uma vida que está indo de mal a pior. Só que nós precisamos, irmãos, continuar vigilantes. Continuar a entender o quanto que Jesus, o quanto que Deus, o quanto que o nosso Senhor Jesus conta conosco aqui. Nós estamos aqui nesse dia maravilhoso, um dia lindo está aí fora, né? Está para entrar o verão, então nós estamos num dia lindo aí fora. O que nós já chegamos aqui, entregamos ao Senhor Jesus o nosso culto, a nossa adoração. Só que o Senhor Jesus Cristo está falando para nós, ei, nós precisamos ainda falar do meu amor. O Senhor Jesus Cristo fala, precisas ainda falar do meu amor para aquele vizinho. Aquela pessoa que está lá do seu lado, não desiste não. Poxa, eu falei ontem, ele brigou comigo, até que semana passada estava indo tão bem. Ah, vou desistir. Desiste não. Ninguém desistiu de você. Imagina se tivessem desistido de você. Imagina se Jesus, imagina não. Puxa aí na tua memória. Pensa. Se Jesus estivesse naquele momento na cruz, deixado de lado. Pensa. Será que a gente estaria aqui? Será que teria salvação para nós? Mas o próprio Jesus, ele esteve em todo o tempo dizendo, importa que eu faça a vontade de meu Pai. E nós, como seguidores, como discípulos do Senhor Jesus Cristo, nós precisamos entender, irmãos, que nós somos parte dessa obra. E a parte dessa obra, o braço dessa obra,
através do Espírito Santo e da palavra do Senhor na nossa vida, nós somos pessoas que vão buscar a outros. Nós somos pessoas que, imbuídos do Espírito Santo, ninguém vê valor em nós. Mas o Espírito de Deus está colocando, Ele tem aberto, Ele tem te chamado para o quarto da oração. Ele tem te chamado para o quarto do entendimento, de você estar buscando, lendo a palavra do Senhor, buscando intimidade com Ele. O que nós temos feito do nosso tempo? Será que vigiar é só para os guardas que ficam na entrada da cidade, que tem que vigiar o tempo todo, ficar segurando ali o instrumento dele? Vigiar, vigiar, vigiar. E nós? E nós? Como temos vigiado? Como temos colocado a nossa vigilância? Em quem temos colocado a nossa confiança? Que a palavra do Senhor, nessa hora, nesse dia, nesse momento, que a palavra do Senhor venha nos despertar. Jesus está voltando. O que que nós temos preparado? O que que nós temos feito para que, quando o Senhor da Seara chegar e nos chamar, senta aí, vamos prestar conta. Como que nós vamos fazer? Como que nós vamos fazer? Estou incluído também. O que que eu tenho feito do meu tempo? Será que o máximo que eu tenho feito é o suficiente? Diante daquilo que o Senhor Jesus Cristo fez lá naquela cruz? Ele se despiu de toda a sua glória. Ele se despiu de tudo. Ele falou: Pai, eu vou lá. Eu vou dar minha vida por aquele povo. Eu vou fazer cumprir o teu propósito. E Ele veio aqui. Tem um hino que fala: se despiu da sua glória e habitou entre nós, fez como um de nós, e Ele fez-se como um de nós, para que nós pudéssemos entender: por mim não tem como, mas com Jesus tem. Com Jesus na vida tem. Irmãos, que o Senhor Jesus Cristo continue falando forte nos nossos corações, que nos nossos corações nós possamos entender que a palavra do Senhor precisa habitar em nós, que nós possamos estar vigilantes, abrindo os nossos corações em vigilância diante do Senhor, não só atentando para as coisas da semana, mas uma semana vai começar, amanhã tem culto, amanhã tem escola, não, que nós possamos colocar o nosso prazer no Senhor. Para que nós possamos, irmãos, um dia, no momento em que nós saímos pela manhã, nós possamos ser o resultado da oração de alguém. Quantas vezes, irmãos, eu fiz essa prova com Deus, mesmo assim não acreditando muito, eu fiz essa prova com Deus em alguns momentos, e Deus me deu almas aqui. Eu louvo a Deus por isso. E quantos de vocês não têm essa experiência? O pastor tem falado sobre isso aqui. Irmãos, nós precisamos viver uma vida de propósito diante do Senhor. Nós precisamos entender por que que o Senhor nos chamou, por que que o Senhor Jesus Cristo nos convida à vigilância, por que que Ele nos convida à oração, por que que Ele nos convida a ter cuidado, para que ninguém faça você de presa dEle. Estamos vivendo dias terríveis. Se a gente parar para olhar, como eu comecei a falar no início, se nós pararmos a olhar as notícias, pararmos para olhar as circunstâncias, eu vou parar. Vou me trancar, já estou salvo. Glória a Deus pela minha salvação. Olha para dentro da tua casa. Olha para dentro da tua família. Quantas almas ainda tem lá que precisam da palavra do Senhor? Quantas almas tem lá que precisam da água que você tem? Essa semana eu estava vendo um trabalho. Eu estava conversando com um senhor que me parou na rua. Me viu trabalhando e pediu para eu ir na casa dele ver um trabalho. E eu cheguei na casa dele anteontem, a primeira coisa que ele falou para mim: você é crente? Eu falei: amém. Ele falou: eu também sou. E o Espírito de Deus nos colocou aqui para poder falar de Deus, não é? Eu peguei e falei: sim. Eu mesmo, sem saber um pouco, falando um pouquinho de inglês, comecei a conversar com aquele moço. E eu vi os olhos dele brilhando, brilhando, brilhando. E ele falou: realmente, nós temos a água da vida. O que que nós temos feito com essa água da vida? O que que nós temos feito com a semente que o Senhor tem nos dado? Quantas das vezes nós chegamos aqui diante do altar do Senhor agradecendo: Deus, sou grato por tudo que o Senhor me deu essa semana, por toda a semente, por tudo que o Senhor me deu, por tudo que o Senhor colocou nas minhas mãos. Senhor, muito obrigado por mais uma semana. Eu quero te convidar a partir de agora, a partir dessa semana, para pensar também: Senhor, quantas pessoas eu falei do teu amor essa semana? Para quantas pessoas eu dei uma palavra de vida essa semana?
Para quantas pessoas, para quem, Senhor, eu mostrei, para quem eu entreguei aquilo que o Senhor quer? Para quem eu dividi da água da vida? Para quem eu dividi da semente da vida, aquilo que nos traz vida, a palavra do Senhor? Com quem eu dividi essa semana, Senhor? Será que eu comi a semente que o Senhor me mandou semear? Será que eu escondi, Senhor Deus, a semente? E se o Senhor Jesus nos chamar para prestar conta? Irmãos, nós precisamos entender. Não podemos chegar diante do Senhor com as mãos vazias. Nós somos falhos, pecadores. Só que tem redenção para nós. Se teve redenção para nós, se teve salvação para nós, tem salvação para aquele que está lá fora. Tem salvação para aquele vizinho lá, que às vezes bateu, arranhou teu carro e você sabe que foi ele. Tem salvação para aquele lá. Quem sou eu para poder saber, apontar quem vai ser salvo ou não? Não foi eu que morri naquela cruz. Foi o Senhor Jesus que morreu lá. E Ele pagou o preço por todos. Ele pagou o preço por todos. Só que diante dessa situação, diante dessa obra que o Senhor nos deu, dessa obra, dessa palavra que o Senhor colocou nas nossas mãos, essa palavra que nos dá vida, essa palavra que nos alimenta, essa palavra que nos traz despertamento, essa palavra que nos traz um reavivamento, como nós temos andado? Como nos apresentaremos diante do Senhor se o Senhor Jesus nos chamar agora? Como nos apresentaríamos diante do Senhor? Senhor, eu tive a oportunidade, Senhor, de orar por alguém e não orei, Senhor. Senhor, eu tive a oportunidade de falar, Jesus te ama. Eu tive a oportunidade, Jesus, de falar, ei, Jesus tem um plano na tua vida. E nós não falamos, irmãos, porque a gente anda muito depressa. A gente fica muito preso nas nossas coisas e a gente esquece de vigiar, esquece de orar, esquece de ler a palavra. A gente esquece que nós somos crentes. A gente esquece que nós somos os servos do Senhor da última hora. A gente esquece que nós somos as pessoas que o Senhor conta conosco aqui. Os anjos anseiam por pregar a palavra, por falar do Evangelho. E nós, além de termos o Evangelho nas mãos, nós vivemos. Nós só precisamos abrir a nossa boca. O próprio Senhor Jesus falou com os discípulos lá quando Ele enviou eles. Olha, não se preocupa com o que vocês vão falar. Só vai. Porque o Espírito Santo de Deus vai colocar na sua boca o que você vai falar. E você vai fazer sinais. E você vai curar almas. E você vai transformar nações. E foi o que aconteceu. Nós estamos aqui, irmãos. Nós precisamos entender que nós estamos aqui. O Senhor Jesus não nos trouxe aqui só para nós grandearmos a nossa salvação, para nós desfrutarmos a nossa salvação, mas principalmente na peculiaridade de cada um de nós, na particularidade de cada um de nós, dentro de nós tem algo que o Espírito de Deus depositou, aquele bom depósito que está guardado dentro de você, dentro de mim, dentro de nós. O que nós temos feito? O que nós temos distribuído? Que nós possamos nessa hora, nesse momento, entender que o mesmo Deus que guarda, o mesmo Deus que cuida de nós, é o mesmo Deus que conta conosco para abrir a nossa boca. Às vezes a pessoa está ali do seu lado esperando algo, está ali do seu lado parado esperando alguma coisa. Isso aconteceu comigo algumas semanas. Um cara, um contract que eu muito tempo não via, e ele me chamou para ver um trabalho. Só que quando eu cheguei lá, na hora que eu entrei no carro dele, o Espírito de Deus falou para mim assim: ele está com saudade daqueles salmos que você mandava para ele há 3 anos atrás. E eu comecei a falar com ele do amor de Deus, comecei a falar de Jesus para ele. Irmãos, eu nem sei como foi, o inglês começou a fluir. E o homem começou a chorar dentro daquele carro. O homem começou a entender, Irmãos, e se eu, se nós não tivéssemos entendendo a voz do Senhor? Quem sabe aquela vida não estaria de pé hoje? Então, irmãos, que nós possamos
usar, que nós possamos fazer um exame em nós mesmos. Não, não estou aqui para te trazer emoção, não. A palavra de Deus está aqui para trazer transformação. A palavra de Deus precisa nos transformar. Nós precisamos entender que a partir do momento que nós chegamos a Deus, quando Ele fala, chegai-vos a mim e eu vos chegarei a vós, que o Senhor, na Tua palavra, nos direcione. Que o Senhor, na Sua palavra, nos traga a realidade a qual nós estamos aqui. Nós não estamos aqui por acaso. Nós não estamos aqui porque nós escolhemos estar. Talvez alguns de vocês escolheram. Talvez eu escolhi. Mas a escolha vem do alto. O Senhor Jesus Cristo conta conosco. Não adianta as adversidades ficarem aí te falando, ah, mas você precisa largar isso. Ah, mas você precisa deixar aquilo ainda de lado. Pô, aquilo você vacilou naquele dia. Clama o sangue de Jesus. Clama por Jesus nessa hora. O Espírito Santo de Deus está aqui para limpar, para purificar os nossos corações. Está aqui para nos dizer, vigiai, orai, continua a obra, porque o Senhor Jesus Cristo prestes está a voltar. Que nós possamos nessa manhã, tarde, entender que a palavra do Senhor, ela fala para nós, conforme o Senhor quer falar. Que nós possamos entender que nós somos ferramentas do Senhor. Nós somos ferramentas do Senhor. Não há um período a qual o Senhor não use alguém para fazer aquele propósito, cumprir o propósito a qual Ele quer fazer. Deus levanta homens e mulheres, e nós estamos aqui hoje, nós fomos escolhidos de Deus para estar aqui, nessa nação. Nós não viemos aqui pelo único propósito, somente a não ser pregar a palavra de Deus. E com isso o Senhor vai nos abençoando, vai abençoando a nossa casa, vai abençoando as nossas vidas. Que nós possamos nessa hora, eu quero te convidar a ficar em pé, nós vamos fazer uma oração nesse momento, que nós possamos reafirmar o nosso compromisso com o Senhor Jesus. Reafirmar o nosso compromisso com o Senhor Jesus. Irmãos, não adianta, o Senhor Jesus nos conhece. Não adianta, o Senhor Jesus, Ele nos conhece, Ele sabe do que vai no nosso coração. Mesmo antes de você sair de casa, Ele sabia do que está aí dentro. E hoje Ele quer tirar essa mágoa. Hoje Ele quer tirar essa travezinha que está impedindo de você ser uma dinamite nas mãos dEle aí fora. Se você não sabe o propósito a qual você está aqui, o Senhor Jesus Cristo hoje está dizendo, conto com você. Conto com você, você é parte da minha obra, da minha engrenagem. Não adianta quantas vezes você errou. Eu tive aí na sua carne. Eu não pequei, mas eu sei que você foi gerado em pecado. Jesus está dizendo, Ele não pecou, não se achou pecado nele. Porque Ele não foi gerado do pecado. Mas nós fomos. Mas o que faz a diferença de nós para muitos é que nós entendemos que nós temos um sangue remidor que gerou, que foi remido naquela cruz. Um sangue que desceu naquela cruz. Um sangue que, quando o Senhor Jesus Cristo falou, Pai, está consumado. Salvou a ti, salvou a mim. Gerou vida em você. Gerou salvação em você. Gerou salvação em mim. Para que nós mesmo passando pela rua. Passando pela rua, caminhando. Nós já gerássemos alguma coisa em alguém. Que quando você entrar no teu prédio hoje, você entre na sua casa hoje, você fala, Senhor, eu não sei o propósito não. Mas me ensina, Senhor, eu quero vigiar e orar. Eu quero estar no teu propósito. Senhor, eu não sei para que o Senhor me mandou aqui. Nem sei nem porque que eu moro nesse prédio aqui. Mas, Senhor, me usa. Salva vidas aqui nesse prédio. Transforma as gerações, transforma histórias aqui, Senhor. Talvez se alguém já tentou falar do seu amor aqui, não conseguiu. Eu quero chegar nesse lugar e falar do teu amor e as barreiras caírem. Em o nome do Senhor Jesus. Que nós possamos entender, irmãos, que dentro das nossas coisas, dentro do nosso dia a dia, possamos estar vigilantes. Possamos entender que o mais importante é que o Evangelho de Deus seja espalhado. Que o Evangelho do Senhor Jesus Cristo seja espalhado como foi espalhado para nós. Como aquela água um dia nos lavou. Que ela hoje possa fluir dos nossos corações para lavar pessoas.
naquele momento que o presbítero Jairo orou aqui, eu orei com fé ali por vidas, que eu tenho orado há anos aqui, e eu vi o Senhor salvar do lado, eu vi o Senhor salvar do lado várias pessoas, eu vi o Senhor salvar o chefe, mas eu estava orando pelos pequenos, aí Deus começa a salvar do lado. Será que isso não é uma coisa para motivar a continuar orando por aquelas pessoas? Continuar insistindo por aqueles lá? Quem somos nós para escolher quem vai ser salvo e quem não vai? Mas uma coisa o Senhor conta conosco. Nós precisamos abrir a nossa boca, como o apóstolo Paulo. Ele não perdia uma. Mesmo lá no naufrágio, lá, talvez ele estava em cima de uma madeira, tentando, falando do amor de Deus, e falou: ó, o anjo do Senhor me falou que ninguém aqui vai se perder. E não se perdeu nenhum. Não se perdeu nenhum. Então, que nós possamos, irmãos, buscar intimidade com o nosso Senhor Jesus. Nós precisamos disso para esses dias. Nós precisamos disso para avante. Porque a obra do Senhor Jesus Cristo, ela é movimentada. Ela é ativa, ela é dinâmica. E nós precisamos, dentro da palavra do Senhor, nos colocar os nossos corações diante do Senhor. Nós não somos nada, mas Ele é tudo. Que Ele nos ajude nessa hora. Vamos orar nesse momento. Logo após, as crianças vão estar apresentando para uma homenagem ao Dia das Mães. Vamos orar nesse momento. Senhor Jesus, nós queremos te agradecer, ó Deus, por mais uma vez o Senhor falar conosco, Jesus. Oh, meu Deus, que o Senhor visite os corações, que o Senhor visite, ó Deus querido, a intimidade de cada um. Visita, ó Deus querido, a minha intimidade, Senhor, que o Senhor entre na minha vida, Pai. Oh, Senhor, tira, Senhor Deus querido, aquelas coisas ainda que me impedem, ó Deus, de mergulhar na Tua palavra, de tirar um tempo, ó Deus, para poder aprender da Tua palavra, para que eu possa, ó Deus querido, distribuir a semente, a água que o Senhor tem nos dado, Senhor. Oh, Jesus, que eu possa ser um agente de salvação, um agente, ó Deus eterno, de vida espiritual, ó Deus. Oh, Senhor, que eu venha, ó Deus querido, de retirar vidas lá das trevas, ó Pai. Não pelo meu poder, mas pelo Teu poder, Jesus, pelo poder da Tua palavra. Oh, Senhor, nós estamos aqui como, ó Deus querido, ceifeiros para a Tua obra, Jesus. Nós nos alistamos, ó Deus. Nos ajuda, ó Deus querido, nesse momento, ó Pai, a entender, ó Deus querido, o Teu chamar. Ó Deus, nos ajuda cada vez mais, ó Deus, a mergulhar, ó Deus, no Teu rio, para que possamos entender, ó Deus, o propósito a qual o Senhor nos trouxe aqui, Jesus. Ó Senhor, salva vidas, ó Pai, em nosso meio. Quebra, Senhor Deus, muralhas, ó Deus, nas nossas vizinhanças, no trabalho, Senhor, que nós possamos, ó Pai, além de dar o testemunho, possamos abrir a nossa boca, ó Deus querido, e trazer uma palavra de vida, trazer uma palavra que traga vida para aqueles que necessitam. Ó Senhor, quando o Senhor Jesus Cristo vier, ó Deus, não nos ache, ó Deus querido, desapercebido, Senhor. Que nós venhamos estar, ó Deus, envolvidos no Teu trabalho, Senhor. Envolvidos, ó Deus querido, naquilo que o Senhor nos ordenou a fazer. Que nós sejamos, ó Deus querido, achados servos fiéis, ó Deus. Servos fiéis, ó Deus, que administraram bem, em boa mordomia, aquilo que o Senhor confiou a nós. Meu Deus, toma nas Tuas mãos a Tua igreja. Guarda cada um de nós. Em nome do Senhor Jesus, nós te agradecemos. Amém e amém. Amém. Os irmãos podem se assentar mais um minuto, irmãos. As nossas crianças.